Oração à Grande Mãe. Eu sou Deus, eu sou a bruxa, eu sou aquela que ilumina e protege. O poder da Grande Mãe está dentro de mim. Que a Grande Mãe, a Senhora da Noite, encha de frutos a árvore de minha vida. Ilumine todas as minhas estações. Faça-me forte na dor, tornando-me bela no amor. Que teu nome e teu poder sejam sempre o meu nome e o meu poder. Assim sempre foi, e assim sempre será.